Olha, é assim, acho que o novo mundo, é, cada um conseguiu criar... Porque, assim, acho que a gente sempre julgou o novo mundo de uma forma muito... É um grande pacotão, né? O novo mundo. Sim. E eu acho que no começo, eu falo que o novo mundo era aquele adolescente rebelde, que queria ser diferente do velho mundo, que ele queria fazer uma coisa diferente e ia pro extremo, né? E eu acho que nesses extremos, cada um se encontrou com algumas caixinhas, né? Então, aqui na América do Sul, o que eu acho muito engraçado na América do Sul e acho genial é que todos os países pegaram uma uva para chamar de minha. Eu falo, pegou um filho e chamou de seu, né? É. Que é a Argentina, Malbec, Chile, Carmener, Uruguai, Taná, o Brasil, Merlot, tentou, né? Com a Merlot, tentou, né? Com a Merlot. É, tentou com a Merlot e agora talvez a Syrah tá apontando aí na poda invertida. É, mas cada um tá chamando sua uva de minha. É, a Califórnia. Os Estados Unidos, é interessante que os Estados Unidos, todos os estados dos Estados Unidos fazem vinhos. Todos, sem exceção. É, mas vinhos que são hoje reconhecidos pelos Estados Unidos, é óbvio, a Califórnia, né, o Oregon... Washington States, né, que são os estados ali que a gente vê a altíssima qualidade dos vinhos. É, né? Eu ouço Califórnia e Washington, mas pelo que você está falando, então tem mais. Na costa oeste ali, como um todo, né? Toda... Se você for para qualquer estado dos Estados Unidos, tem vinho. Nossa. Mas tem muito vinho cacareco, né? Muito vinho que, né, não é por aí. Não é que é cacareco, é que assim, é coisa que não é feita para exportação, para se destacar. É para um consumo local, certo. Né? Uma coisa mais rudimentar. Sim. E tudo. Agora, o que a gente fala que é, né, top, o premium, la creme de la creme, são esses estados. E esses estados, o que eu acho interessante é que também eles vieram com uma assinatura muito forte, né? De muita extração, muito corpo, muita madeira. É, que já está mudando muito, né? Eu acho. Sim. Que... E eu digo que o Novo Mundo é esse pacotão Novo Mundo, ele era o rebelde que não queria ser igual ao velho. E hoje eles começaram a... Não, agora que a gente existe, agora que todo mundo sabe que a gente é bom, que a gente cresceu, né? Sabe o adolescente que cresceu? Vamos brigar lá em cima. Não, acho que agora que eles cresceram, eles estão assim... Ah, vou aprender com meu pai. Eu acho que eles estão assim... Sabe quando o adolescente rebelde quer ser totalmente contra o pai? E agora cresceu e falou assim... talvez meu pai tinha razão. Aí começa a pegar uma técnica de vinificação europeia. Mas, Karine, eu vou até te interromper agora. Me perdoa. Uma das coisas que eu estou achando mais bonito no mundo do vinho é que os países fora do Wine Belt... Eles estão aprendendo a fazer vinho de um jeito que não é o tradicional. Totalmente. Por exemplo, a gente tem a dupla poda aqui... Na região sudoeste do Brasil. Tem a poda nenhuma lá na latitude 8, em Petrolina, que é uma coisa absurda, né? Quando é que você vai falar isso para alguém do velho mundo? É. E aí eu até entendo o que você está falando com relação a aprender algumas coisas com o meu pai, mas também não tem muita coisa nova que é típica da região? Totalmente, sim. Totalmente. Eu acho que está... E aí vai o lado, né? Sabe quando o pai vê que o filho cresceu e ele fala, filho, me ensina a fazer tal coisa? A Europa também fez isso, né? A gente vê que a Europa mudou também. Todo mundo, quando alguém fala para mim nunca, eu falo nunca, diga nunca. Porque fala, nunca um produtor francês vai colocar o nome da uva no rótulo. Você tá vendo um monte fazer isso. Nunca um produtor francês vai usar uma barrica americana. Já tem gente que se mete em fazer isso. Então, assim, a verdade é que nunca não existe. Sim. Né? E a verdade é que eu acho realmente... É uma troca de experiências, né? Uma troca de experiências. Acho que o novo mundo quis ser... Vou criar uma identidade, criou. E o mundo aplaudiu. E é capa de revista. E as pessoas falam... Califórnia faz vinho fantástico, Austrália faz vinho fantástico, África do Sul faz vinho fantástico, América do Sul tem vários exemplares. E aí isso cresceu, Nova Zelândia também, né? Conseguiu imprimir uma marca com a Sauvignon Blanc, com a Pinot dela de Centro Otago. Então, assim, eles criaram ali um jeito de ser aplaudidos. Mas hoje, o que, que o velho mundo está fazendo? Peraí, meu filho cresceu, deixa eu aprender com ele, porque agora ele tá me ensinando a olhar o computador, sabe? É um pouco isso que tá acontecendo. Então, assim, o screw cap que nunca entraria no velho mundo, tem lugares no velho mundo que, o vinho é de entrada, vamos colocar screw cap, né? Estão aprendendo com as coisas. Eu acho que esses exemplos que você trouxe da viticultura tropical, do Vale do Rio São Francisco e da pós-invertida,
É, eu acho, primeiro o Poda Invertido, eu acho sensacional, um case brasileiro, capa de revista, eu falo isso para todo mundo. Quando eu tento explicar isso para meus amigos de fora, ninguém entende o que eu tô falando. Aí todo mundo fala, Karine, tenta me explicar isso. E são vinhos muito bons. De altíssima qualidade. Altíssimo padrão, né? É, e cada vez, a tendência é assim, como a gente tem uma curva de experiência muito pequena, é muito difícil a gente comparar os nossos vinhos com que curva de experiência na quantidade de anos que a gente está fazendo, né? Então, é aquilo que eu estava falando da litragem, né? Claramente, quem tem mais litragem que eu vai entender melhor alguns estilos, né? Eu não posso comparar, né? A quantidade de vinho que eu já bebi, a quantidade... E a mesma coisa é a produção do vinho. A gente produz vinho há muito pouco tempo, né? Comparado aos países ali que tem séculos e ou até, né? Tem uma cultura secular de vinhos, né? Então, não tem como comparar. Mas a gente também está ensinando. Está trazendo uma nova visão, né? E eu acho que isso é a globalização como um todo, né? Começou a globalização no vinho com esse... A gente chamava fly winemakers, né? Que eram os enólogos da Austrália que foram para a Europa e levaram a limpeza. Né? Porque na Austrália nasceu esse negócio de tecnologia, de tanque inox, de tudo sem Brett, né? E levar isso para a Europa. E hoje na Europa você vê uma clareza de tecnologia, de limpeza. Bordeaux aceitou muito bem, você vê como Bordeaux é tecnológico hoje. Não, né? O Vicente trouxe Louis Jadot aqui, inox puro, né? Sim,